Cotão vai ser responsável pelo governo de Valência, enquanto que o João vai ser um responsável pelo, portanto, por este exército, não é? Que será o exército regional. Ok. Nós podemos já tentar eliminar este Capitão Simão. 2-1. Ok, é uma chance muito pequena de vitória para nós. Por isso vai ser mais uma daquelas batalhas pequeninas de rebeldes que a gente vai lutar. E desta vez temos o grande João, o exterminador de rebeldes, que vai mesmo ele próprio lutar mais uma vez contra rebeldes. E atenção, ele ganhou um cognome, agora que eu reparei. João o Cavalheiro. Lindo. E aqui uma frase inspiradora do Martinho Lutero. E vamos ouvir o discurso do João? Claro que vamos, já não ouvimos um discurso dele há muito tempo. Our foes are ungodly beasts. And so we are but the swords in the hands of the hosts of heaven. We do God's glorious work, and if we fall, we do so in his cause. If we triumph, we do so because he has willed it. Now, bow your heads, then let's to the appointed task. These rebellious knaves and villains are not fit to breathe the same air as we honest men. They must all die before dawn comes again. This is a mercy, because they richly deserve the gallows for turning against their betters. Muito bem, João. And now, bring me my broadsword and let me kiss the cross before I fight. É isto que eu gosto no João, mesmo para um combate que é garantidamente a nosso favor, ele faz um discurso enorme. É assim que se quer um general. Provavelmente o nosso melhor general até agora. Ai não, não posso dizer isso. O rei é o melhor general. É sempre. Ok. Vamos a tentar aproveitar aqui alguma vantagem de colina. Vou pô-los mais aqui no sopé da montanha. Vamos agrupar estes Spear Militia todos aqui. O nosso general pode ir um bocado mais para cima, eu diria. Porque os cavaleiros têm um bónus de carga já deles próprios, e então quando vêm de uma superfície mais alta para um plano mais baixo, habitualmente ainda têm mais carga. Por isso é assim que a gente vai lutar. Hã? Não me acredito. E eles estão lá em cima. Ok, afinal quem tem a vantagem são eles. Eles têm alguns arqueiros, deixem-me ver. Porque arqueiros de cima de uma montanha é morte certa. Não, acho que só tem cavaleiros. E têm aqui camponeses. E Javelin Man. Javelin Man são unidades de míssil, mas não têm obviamente a pontaria que os arqueiros têm, por isso não me preocupa muito. Ok, a gente vai tentar flanquear aqui com o nosso general. Vocês podem ver, eu não estou a pôr as minhas tropas a correr, para quando elas chegarem acima da montanha não estarem cansadas. Depois tenham menos pontos de ataque por causa disso, acho eu.
Por isso o que eu vou fazer é avançar no tempo um bocadinho. Para não estarem aqui na seca, não é? E aliás, porque a gente não tem tanto tempo assim. E eu ainda queria ver se a gente conseguia ter uma batalha digna contra os mouros hoje. Já estou com saudades de ver os mouros a morrerem debaixo das patas dos portugueses. Ok. Ups. Ok, agora vamos ter que ir à carga. Enquanto que estas tropas vão estar entretidas a tentar matar os meus spearmen, ou os meus cavaleiros vão atacar pelo lado. Onde é que está o João? João? Está aqui, que lindo que ele é. Okay. Ok, é que estamos quase no embate. Ah, eu adoro ver quando tropas colidem umas contra as outras assim de lado. Para lembrar aqueles filmes. Bem, quando as tropas não são cobardes e não fogem, não é? Mas como isto são rebeldes... Fujam! Isso. Isso, venham contra mim, venham. Seus... labregos. Ok, vamos a tirar o João para a ação. Ele deve estar ali a tremer de ansiedade por esmagar mais uns rebeldes. Por acaso estamos a perder alguns homens aqui na unidade do João, isso não me agrada muito, por isso eu vou retirá-lo um bocadinho do combate. Ah, eu pergunto-me se eles quando estavam a lutar dava mesmo esta música assim. Claro que não. Ok. Ok, João, faz o que tu sabes fazer melhor, correr atrás de rebeldes. Estes já estão a fugir. Por acaso estou a perder mais tropas do que devia. We are blessed. The enemy general is dead. We have sent the idiot to hell. Capitão Simon, já foste. Ok, o general deles morreu, as tropas dele vão ficar desmoralizadas. Tudo está a nosso favor, meus amigos. Por isso agora só nos resta uma coisa. Correr atrás deles.